Olá, queridos alunos da Escola José Cardoso de Lima. Aqui é a professora Senilda Rocha, de Língua Portuguesa. Esse ano nós vivemos um ano difícil, um ano da pandemia, um ano de isolamento social, mas acreditando que 2021 é um ano de mudança, um ano de esperança, um ano de renovação, eu trouxe hoje um poema, Acredite, de Braulio Bessa. Acreditar é ter naquilo que ninguém prova. É dispensar a certeza que geralmente prova, pois a dúvida é uma dívida e a conta só se renova. Acredite no improvável, acredite no impossível, enxergue o que ninguém vê, perceba o imperceptível e enfrente o que para muitos parece ser invencível. Acredite em você, na força de sua fé, nas vezes que você teve que remar contra a maré. Cada não que alguém lhe disse deu forças para que surgisse. Um desejo de provar que quando a gente tropeça, se levanta e recomeça sem parar de caminhar. Acredite em tudo aquilo que lhe torna diferente, em tudo que já passou e no ano que vem pela frente. Acredite e seja forte, não espere pela sorte, não espere por ninguém, pois de tanto esperar, você pode estacionar e deixar de ir além. Acredite e não se explique, pois poucos vão entender. Só se compreende um sonho. Se o sonhador for você, a quem possa lhe animar, a quem possa duvidar, a quem lhe faça seguir, mas não descuide um segundo, pois muita gente no mundo quer lhe fazer desistir. Acredite, pense, faça, use sua intuição, transforme o sonho em suor, pensando em ação. Enfrente cada batalha, sabendo que a gente falha e que isso é natural, cair para se levantar, aprender para ensinar que o bem é maior que o mal. Que o primeiro a gente planta e só depois recolher. O roteiro é sempre este: lutar para depois vencer. E que a arma mais potente seja sempre a sua mente, munida só de bondade. Se você não se entregar, dá até para acreditar nessa tal humanidade. Enfim, acredite em tudo que é bom e lhe faz bem. Acredite, inclusive, no que lhe faz mal também. Já que para se proteger é preciso conhecer, porque para se enfrentar, que você nunca se esqueça, não importa o que aconteça, não deixe de acreditar. Mas eu passo aqui hoje para deixar uma mensagem de esperança. Espero que vocês deixem para trás as lágrimas, as mágoas e as dores, o sofrimento, desse isolamento que nós passamos. Leve com você apenas alegria, amor e paz. Que o ano novo possa fazer de você uma nova pessoa. Desejo que tenha coragem e força para mudar, para lutar e ser feliz. Neste ano novo, quero desejar grandes momentos de harmonia, muita saúde e amor. A sua felicidade depende apenas de você. Um forte abraço e espero ansiosamente pelo nosso retorno para darmos aquele abraço saudoso e um beijo da professora Celinda Rocha. Oi, eu sou a professora Iraide Nobre, de língua portuguesa, e vou ler um texto com o título Construa sabiamente a casa da sua vida. Ouçam e reflitam na mensagem que este texto transmite. Um velho carpinteiro estava para se aposentar. Contou a seu chefe o plano de largar o serviço de carpintaria e de construção de casas e viver uma vida mais calma com sua família. O dono da empresa sentiu muito ao saber que perderia um de seus melhores empregados e pediu-lhe que construísse uma última casa, como um favor especial. O carpinteiro concordou. Porém, com o tempo, era fácil perceber que seus pensamentos e seu coração não estavam mais no trabalho. Ele não se empenhou no serviço e utilizou mão de obra e matérias-primas de baixa qualidade. Foi uma maneira lamentável de encerrar sua carreira. Quando o carpinteiro terminou o trabalho, o construtor veio inspecionar a casa. E entregando-lhe as chaves, disse-lhe: Esta casa é sua, é meu presente para você como prova de gratidão. Que choque, que vergonha!
Se o carpinteiro soubesse que estava construindo sua própria casa, teria feito completamente diferente. Não teria sido tão relaxado. Agora já era tarde demais. Teria que morar numa casa feita de qualquer maneira. Reflexão. Às vezes, construímos nossa vida distraidamente. Pense em você como um carpinteiro. Cada dia você martela um prego novo, coloca uma armação ou levanta uma parede na casa da sua vida. Construa-a sabiamente. Olá, meus queridos alunos. Estamos aqui para o nosso quinto encontro remoto. E hoje não vamos falar de conteúdo propriamente dito. Quero apenas deixar uma mensagem para vocês. Em tempo de coronavírus, recebemos todos os dias centenas de textos, imagens e vídeos com as mais diversas teorias, sejam políticas, econômicas, sociais ou existenciais. Nas redes sociais, circulam muitas mensagens de esperança e ressignificação da vida. Há poucos dias, o poema Curar, de Catherine Meara, escrito em 1839, apareceu em várias postagens, onde ela fala sobre isolamento, autoconhecimento, meditação e uma nova forma de pensar e agir. Uma cura do ser humano e da terra. E eu lhes digo, você pode tudo. Quantas vezes você deixou para depois coisas que poderia ter feito hoje? Quantas vezes não desistiu de acreditar por receio do julgamento alheio? Quantas vezes não deixou de tentar por medo de falhar ou errar? Toda pessoa já fez alguma dessas coisas ao menos uma vez na vida. Isso é normal, ter medo, sentir insegurança. Mas procure se lembrar e manter sua mente focada de que você pode alcançar tudo o que sonhar. É apenas preciso acreditar, agir e perseverar. Aprenda com as pessoas. Algumas pessoas passarão pela sua vida e não permanecerão, mas outras ficarão para sempre. Aproveite os momentos ao lado de cada uma delas, pois, mesmo as que passarem pela sua vida com prazo de validade, trarão ensinamentos e aprendizados. Nem tudo é para sempre. Então, busque viver o agora e aprender o máximo que puder com as pessoas que estão ao seu redor. Além de tudo isso, eu ainda acredito. Acredito ainda que há espaço e oportunidades para que sejamos melhores. Acredito que há bondade, que há paciência, que há amor e que há compaixão no mundo. E se eu não acreditar, é porque nem mesmo eu estou exercendo-as. E se não os exerço, não posso exigir do mundo mais do que eu mesma produzo. E é com essas palavras que me despeço, desejando um feliz Natal e um ano novo cheio de esperanças e de boas notícias. E que possamos nos encontrar em breve. Beijos e